subiu, tá? A gente vai pegar o resto dos cartões aqui. Aqui, ó. Tá? Cadê os cartões? Aqui, aqui. Os cartões, mas... A senhora tá presa só por aplicação indevida, tá? A gente vai analisar a sua conduta. Então, o que é o escritório de você, né? Quantos cartões você mantém aqui? Muitos cartões, meu Deus do céu. É, acho que pode chamar também. Mas começa a conferir aqui, faz a frente dela. Cadê seu marido? Está lá na loja. Aqui. Há quanto tempo você vem fazendo isso? Quanto tempo você vem fazendo isso? Pode sentar aí. Só não vai ser algemada, tá? Mas a senhora está presa. Só vai ser conduzida à delegacia, só seu marido. Tá bom? Vai compreender aí, Fred. Você quer o que, senha? Tem quantos aqui, então? Tá vendo? Vamos deixar o convite da legislação aí, pra galera. Essa relação aqui. Vocês guardam o dinheiro aqui, senhor? Aqui tem dinheiro. Aqui no seu papel tem dinheiro. Hã? Falou com a marca até o primeiro ponto. Tudo bem. É o seu direito. Não parece, né?